Vamos lá, galera, nossa oitava questão agora, né? Thomas resolve bombando aí, arrebentando as questões, ajudando seus alunos nessa caminhada rumo à vitória, minha gente. Beleza? Vamos lá, filhote. De novo, ó, substância simples vale zero. Já tô até escutando a galera aí na oitava questão, já conseguiu gravar vários noxes, né? Que é o principal desse assunto, é o nox, né? Hidrogênio mais um. Enxofre menos 2, substância simples vale 0, prata mais 1, ela tem nóxido fixo junto com hidrogênio e os metais alcalinos, né? Família 1A, os terrosos que eu já ia escapulindo aqui a mais 2, é isso? Menos 2 o S, sem oxigênio é menos 2, hidrogênio mais 1, oxigênio menos 2. Beleza? Bora dar uma trocadinha da cor aqui para dar um destaque legal. Olha o lilás aqui, que é uma cor muito bacana. A prata de zero está passando para mais um. Está sofrendo o quê, minha gente? Oxidação. Ok? Tranquilo, né? Bora ver quem está sofrendo redução. Opa, opa, bem aqui, ó. Oxigênio de zero para menos dois. Está sofrendo redução, certo? Aí repara só. Quem oxida é agente redutor. Ok? Quem reduz é agente oxidante. Tranquilo? Então, por exemplo, aqui na letra A, ele quer a correta, né? Então, na letra A, os átomos de Ag são reduzidos? Não. São oxidados, né? Os átomos de oxigênio são oxidados? Não. São reduzidos. O H2S funciona como oxidante. O H2S não, nem está participando aqui do processo de oxidação e redução, né? E aí restou o balanceamento, né? Bora ver se a soma dá 11, né? Bora balancear aqui, olha. Repara só, vamos pegar outra cor aqui, vamos destacar isso bacana. Vamos pegar uma outra cor aqui legal, show de bola. Bora pegar um verdezinho aqui, ó. Vamos pegar esse verde aqui, show. Pronto. Certo? Pegar esse verde aqui. Não pegou? Vamos de novo aqui. Eu quero o verde. Tá aqui, vamos pegar o azul. Pronto. Tá aqui. Repara só, a prata aqui tem duas pratas. Então eu vou colocar o 2 aqui na frente. Duas pratas, certo? Tranquilo. Agora vamos lá. O hidrogênio tem dois aqui, dois aqui. O enxofre tem um aqui, certo? Agora, o oxigênio tem dois aqui no reagente, só um no produto. Opa! Então a gente tem que dar uma ajeitadinha nisso, né? Repara só, como eu tenho dois aqui no reagente, eu posso pôr aqui 1 sobre 2. 1 sobre 2 vezes 2 vai dar 1. Eu vou balancear a reação. Porém, eu não vou balancear com os coeficientes mínimos inteiros. Então eu vou multiplicar essa reação por 2. Certo? Aí vai ficar aqui 2, 2. Aqui vai ficar só 1. Aqui vai ficar 2, né? E bem aqui vai ficar quanto? 4, certo? Tranquilo? Agora sim, ó. Somando aqui 4 mais 2, 6. Mais um aqui, ó. 7, mais 2, 9, mais 2, 11. Letra D, galera, de determinação de questão destruída. Valeu!